Era uma bola próxima da trave adversária, né? E o goleiro era o Thiago Volpi, né? Ele fechou todo o canto dele com a barreira, né? E quando o juiz apitou para bater a falta, eu tive a felicidade de caprichar. E isso é muito gratificante. Aqui é o Eric Saci falando, estou de volta, conto com o apoio de todos vocês. Vamos juntos escrever um novo capítulo da nossa história. Seja sócio!